Bom, dando continuidade a essa Porsche, o cliente pediu, ó, para dar uma olhada nesse barulho aqui, ó. Parece alguma coisa solta, ó. Comparado com o outro lado, a gente vai estar dando uma olhada na porta. A gente já pode ver aqui, ó, esse forro já tá meio aberto aqui, ó. A gente vai estar abrindo ele, vendo o que tá solto. Pare na saída da peça aqui, ó, que ela, primeiro tu tem que puxar ela um pouco, e daí depois tu vai tirar ela pra cá pra ela sair, porque ó, tu puxa um pouco, ela sai das travas, só que tá segurando aqui ainda, esse L que segura aqui, ó. Então ele vai sair um pouco, só que ele vai ficar travado aqui, daí tu tem que puxar pro lado que ele sai. Tirou os parafusos, então a gente vai ter que agora puxar ela para cima, assim, ó, para cima, e daí ela sai. Olhando aqui, ó, a gente pode ver, ó, aqui, ó, que tem uns buracos, aqui, ó, onde que aqui não dá para ver muito bem, mas aqui, ó, esse pino aqui, ele tem que entrar aqui dentro depois, aqui, ó. Ele faz isso aqui, ó. Então, quando tirar todos os parafusos, tem que puxar para cima para desengatar o forro de porta. Ó, tirando o alto-falante aqui, baixando o vidro, ó. A gente pode ver aqui, ó. Aqui é o desgaste dessa peça azul. Se a gente fizer uma pressão, ó, ela não tem mais o barulho. A gente vai ter que resolver o barulho disso aqui, ó. Beleza? Olha o que a gente conseguiu verificar aqui também, ó. Solto. E aqui, ó, a gente colou e colocou com bicarbonato de sódio e super bonder. Então agora não tem mais jogo, porque ficou agora calçado o desgaste da borrachinha. A gente verificar aqui, ó, no outro lado ali a gente tinha resolvido, né? Agora aqui, ó, ainda tá barulho, ainda tá solto. Ó, verificando depois do reparo, ó. Não tem mais jogo. Então o que foi feito? Essa parte aqui, ó, ela é empurrada mais para dentro. E como é que a gente faz isso? A gente tem que colar ela forçando mais para dentro, porque ela teve o desgaste dessa parte azulzinha aqui. E é onde corre no trilho, que segura fechado no trilho. Como ela teve um desgaste, ela faz isso aqui. E daí a gente fez o que? A gente calçou por trás para daí ficar mais preso novamente e não ter mais jogo. Então vamos fazer um teste agora. Como é que ficou? A porta tá com essas gambiarras aqui que o cliente trouxe assim. Então eu não vou mexer nessas, mas ó, a única coisa que dá para escutar é a fechadura. Ó. Não tem mais vidro batendo. Vou ver de dentro aqui. Beleza? Ficou bom. Então, ó, aqui tem a travinha, ó. E aqui, travinha. Travinha, travinha, travinha. Vamos lá. E o Lzinho. Então, ó, primeiro L para trás.
Joia. Agora espeta pra frente, empurra pra frente aqui quando ele vai entrar. E assim fechou. Beleza? Beleza, galera? Para quem não é inscrito no canal, se inscreva, deixa seu joinha ali para fortificar o canal e até o próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.